Nada como sair para passear, recordar as ruas da cidade e ser recebido para um café da tarde especial no restaurante. Passar algumas horas de lazer ao lado dos amigos, trocar uma boa conversa e saborear os lanchinhos preparados com todo carinho por aqueles que fazem questão de todos os anos proporcionar esse momento para os idosos do Asilo São Vicente de Paulo na Semana do Idoso. Valorizar e respeitar é reconhecer a importância daqueles que dedicaram anos de vida em prol da sociedade. Nessa semana especial do idoso, que tem como tema neste ano a interação e participação social, o foco é retirar os idosos do asilo e presenteá-los com momentos especiais e atividades de lazer como esta. Na semana do idoso a gente tem umas atividades diferenciadas. Então a gente faz visitas aos restaurantes que abrem o espaço para nós, proporcionam o lanche da tarde. A gente traz os idosos, comemora, come lanche. É importante não pelo lanche, é importante pelo convívio social, né? Sair do asilo, vir para um lugar onde tem pessoas diferentes, gente de fora, né? Ter a oportunidade de conversar com pessoas que vêm até eles e que gostam dessas ações, é o mais importante, interação social mesmo. Momentos como este são sempre muito especiais. Grande parte dos idosos tem contato somente com os colaboradores, diretoria e voluntários do asilo. Para eles, sem dúvidas, é um momento de muita felicidade, gratidão e carinho. Ô, dona Angelina, o que a senhora achou aí do lanche? Estava gostoso? Está ótimo, muito bom. O que a senhora comeu aí de diferente? Eu comi, batatinha frita, linguiça, tudo coisa boa. Aí só tava coisa boa. E é bom vir aqui com as amigas, sair um pouquinho lá do asilo? É ótimo, né? Porque nós somos todas irmãs, né? Então, e a gente tá muito contente. Vem aqui, conversa um pouquinho, bate um papo, dá uma risada. É bom, né? Isso faz bem. Ô, seu José, pro senhor falar pra gente aí, tava gostoso esse lanche? Sim. Demais. E o que o senhor comeu? Olha, de tudo. Tava bom demais. E é bom sair um pouquinho do asilo, vir aqui participar? Ah, é bom espairecer, né? A gente vê outras pessoas, outro movimento aqui. É bom demais. A Semana do Idoso a cada ano é preparada com uma programação especial para estimular independência e autonomia e valorizar a pessoa idosa. O Asilo São Vicente de Paulo encerra a programação com uma festa muito especial no sábado, onde todos os idosos participarão, incluindo também os acamados e que infelizmente não podem sair do asilo. O fechamento é ao sábado, nós vamos ter uma festa, né, em comemoração, depois a missa, está todo mundo convidado.